Meus lindos inscritos, inscritas e visitantes do meu canal, falei que eu ia conseguir, agora sim, um vídeo decente com fotos de qualidade da vitrine completa, incluindo o Béia, que nem vocês me pediram. Espero que vocês gostem. Thank you.
E aí, gostaram? Eu amei! Se inscreva no meu canal se você ainda não é inscrito e ative o sininho para você receber notificação toda vez que eu postar um vídeo novo. Ainda hoje eu vou postar da VP completa com fotos de qualidade também. Fiquem com Deus e muito obrigada pela companhia. Beijo!